Eu vou gravar aqui, tá? Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no tutorial de hoje eu vou ensinar você a fazer o seu próprio stop motion e depois editar ele de uma maneira bem simples para chegar a resultados como esse. Stop motion, você é o responsável pelo movimento que acontece com o seu objeto ou seu personagem, e a ação do seu stop motion nada mais é do que uma série de fotos tiradas em sequência, onde você vai movimentando o seu objeto quadro a quadro. Então, para isso, eu já tô com a minha câmera aqui no tripé. Vale lembrar que você pode fazer também com celular, se você quiser, ou também sem tripé. A gente está trabalhando com arte, então não tem essa de o que é certo e o que é errado. O que acontece é o que vai passar a mensagem que você quer ou não. Então, se você quiser fazer sem tripé, movimentando bem de leve a sua câmera, também vai ficar com uma dinâmica legal, dependendo do estilo do seu vídeo. No meu caso, eu quero fazer a volta completa dessa latinha, como você viu nos stop motions anteriores. Bom, a dinâmica agora é simples, galera. Eu posicionei a minha latinha aqui na posição inicial e eu vou girando ela aos poucos conforme eu for fotografando. Vamos lá. Vou fazer essa primeira foto do primeiro movimento. Giro ela um pouquinho. E tiro uma foto de cada movimento. E a gente vai fazer assim até a latinha completar essa volta. Essa mesma dinâmica vai servir se você estiver animando um personagem, tá? Se você quer que ele levante o braço, por exemplo, o primeiro take vai ser com o braço para baixo, próximo take com o braço um pouco levantado, o outro um pouco mais, e por aí vai. Então, todo e qualquer movimento que for acontecendo no seu stop motion, você vai fotografar. Fim de papo, hora de editar o nosso material, eu vou fazer isso no Premiere. Lembrando que você pode fazer isso também pelo celular, tem vários aplicativos que você consegue fazer, porém, você não consegue importar arquivos que você já fez, fotos que você já fez na sua câmera e fazer o stop motion com o aplicativo. Ele só deixa você fazer gratuitamente se você usar a própria câmera do aplicativo, que não é tão legal. Para você usar suas fotos, você tem que comprar essa função. Se você for usar profissionalmente seu stop motion, eu acho que não é tão caro. Mas aqui no nosso tutorial nós vamos para o Premiere, então bora lá! Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer é salvar essas fotos que a gente tirou numa pasta separada. Então, no meu caso, tem aqui fotos tratadas, todas as fotos estão dentro dessa pasta. Existem duas maneiras da gente importar essas fotos no Premiere. A primeira delas, a gente dá um Ctrl I, já estou aqui nas minhas fotos, eu seleciono somente a primeira. Selecionei a primeira, ativo essa caixinha aqui, ó, sequência de imagens, que vai fazer a própria janela de importação do Premiere reconhecer que essas nossas fotos estão em sequência. E a gente percebe que automaticamente o Premiere já gerou esse arquivo de vídeo do nosso stop motion. A nossa sequência de movimentos tá aqui. Só que se a gente der o play, a gente vê que ela é muito rápida. Então vamos frame a frame aqui, ó. A gente vai avançando, a gente percebe que o Premiere deixou um frame cada foto. Então a gente não consegue alterar isso com esse modo de importação que a gente fez. A segunda maneira da gente fazer esse stop motion é a gente importar mais uma vez, só que nesse caso a gente vai importar todas essas fotos sem ativar essa caixinha sequência de imagens. Então a gente seleciona a primeira, seguro Shift, clico na última e dou abrir, ele vai importar todas as minhas fotos. Feito isso, a gente vai criar uma sequência e depois a gente joga todas essas fotos dentro da nossa timeline. Então eu vou pegar desde a minha primeira foto até a última e jogar na minha timeline. A foto está um pouco maior do que a nossa timeline, que está em 1080, então eu vou diminuir aqui em controles de efeito a nossa foto até ela encaixar aqui. E aí eu copio o nosso movimento aqui em controles de efeito, dou um Ctrl C, seleciono o restante das imagens e colo esse efeito para a gente deixar todas as fotos com o mesmo tamanho. Só que quando eu dou play na minha timeline, você vai ver que demora muito agora para passar de uma imagem para outra. Ao contrário do filme que o Premiere me criou, o primeiro jeito que eu importei, que deu apenas um frame, desse modo a gente vê que demora mais. E aí que está a cereja do bolo, e aí que você tem que pegar a manha do stop motion. Você vai selecionar todas essas imagens, clicar com o botão direito, velocidade e duração, e aqui a gente vai definir a duração do nosso stop motion, quantos frames vai durar cada imagem. Então aqui a gente vê que está com 19 frames, por isso que está demorando tanto, e eu vou deixar aqui com 2, vou deixar só 2 frames e ativar essa caixinha, editar ondulação movimentando as trilhas do clipe. A gente ativa ela, dou um OK, você vê que diminuiu
o nosso stop motion, mas a velocidade está numa velocidade ok. E dando um play aqui no meu stop motion, eu percebi que no segundo movimento, para o terceiro, movimentei um pouquinho mais a latinha aqui para o lado, ela ficou um pouquinho torta. Eu deveria ter visto antes de jogar as imagens para o computador. Poderia ter feito outro, mas aqui é mais importante vocês entenderem a mecânica da coisa, como é que funciona aqui no Premiere para a gente fazer esse movimento. Só que como eu fiz uma volta só, eu preciso replicar esse movimento mais vezes para deixar o meu vídeo com mais tempo. Se eu deixar ele aqui só com o que eu tenho, vai ficar uma volta só em um segundo aqui de vídeo, isso não me interessa. Eu preciso deixar pelo menos aqui com uns 10 segundos. Então eu vou selecionar tudo, clico com o botão direito e aninhar. Eu vou criar uma nova composição aqui com as nossas fotos. Vou colocar Stop Motion no nome dele. Dou um OK. Você vai ver que ele criou uma sequenciazinha aqui com o nosso Stop Motion. E aí eu clico nele, seguro a tecla Alt, arrasto para duplicar essa camada. Então eu vou ter dois movimentos a partir de agora. Eu quero mais, então eu vou selecionar, seguro o Alt mais uma vez, arrasto de novo e vou fazendo isso até eu chegar em uma quantidade de tempo que eu acho legal. Feito isso, a gente tem o nosso stop motion aqui na nossa timeline e agora é hora da gente brincar com os movimentos. A gente é livre para colocar partículas, colocar flare. E uma coisa simples de fazer, como as imagens estão maiores que a timeline, a gente consegue mexer na escala no meio do stop motion. Então a gente corta alguns pedaços desse vídeo e aumenta um pouco. Então eu vou selecionar aqui alguns trechos desse movimento. Com a tecla C eu ativo a ferramenta de corte, vou selecionar aqui esse trecho, clico nele, vou em controles de efeito e aumento um pouquinho a escala. Feito isso, a gente vai ter algumas cenas maiores, ó. E se eu replicar esse mesmo efeito em outros trechos, você vai ver como vai ficar com uma dinâmica legal o nosso vídeo. Uma outra opção bacana também é a gente colocar partículas em cima desse nosso stop motion. Como a gente fez de uma latinha girando, a gente pode colocar algumas partículas simulando gelo. Vamos ver. Então eu coloquei essa partícula em cima do nosso stop motion e eu vou ativar o modo screen aqui em opacidade para a gente revelar a nossa lata. E eu vou deixar a opacidade nos 25%. E olha como já ficou bacana o nosso stop motion. Então tem uma diversidade de coisas que você pode incrementar no seu stop motion. Você pode colocar flare, você pode colocar essas partículas em cima do vídeo, mexer também na escala, tudo para deixar seu stop motion ainda mais animado, ainda mais legal. E agora você já está pronto para fazer o stop motion do seu produto, do prato do seu restaurante, do seu café, do seu doce ou de uma latinha de cerveja como a gente fez aqui. Espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Se foi, já sabe, deixa seu like aqui embaixo, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e é isso. Te vejo no próximo vídeo. Valeu? Show de bola, papai! Quer vir aqui me ensinar um pouco? Vem aqui fazer um b-roll. Então hoje eu vou ensinar vocês como conquistar a sogra em apenas um passo. Namore a filha dela.